Obrigado, pode ir lá brincar de novo lá, que tá bem gostoso correr aí nessa praça. Obrigado pelo carinho, gente. É um novo talento aí que vai despontando. E muita vontade aí, porque... Tá falando isso aqui, você não fica cocado. Porque a vontade de quem é artista, enfim, de cada um do seu ofício, é que o filho, o negócio da arte, o ofício do pai ou da mãe. Mas, enfim, ela trouxe aí de berço. Parabéns! Receba os aplausos merecidos! Beleza. Continuando a minha apresentação, eu gostaria de apresentar para vocês...